cruzada de New Haven, na altura de Frizon, estava o cenário para acidente de tráfego com a tomo lugar ave de Oranan de Merdia. Basta dar material seguro para o que estava no sítio, mientras tanto, mestre pide também equipo de rescate de Brantwer para poder chegar no sítio de maneira que pode ajudar corta um dos veículos de caso com pick-up para sim poder sacar o homem chofer fora de dentro aqui. Depois de uma investigação, a sala na clara que o chofer de pick-up aqui tem um clomestre passa de luz corá e qual a põe com ela dal contra de um outro auto de família com resultado maneira me indicar que ela bem volta depois e também queda pegar dentro do veículo aqui. Com a ajudança de Brantwer logra sacar o homem aqui mesora, personal de ambulância ao atender com ele sítio e a transportar a pessoa aqui junto com outro mais que também resulta herida para a EABO Paianã por receber tratamento médico avançado. O Departamento de Tráfico de Corpo Policial Corsau junto com o Forense de Sunanco Assá de a sua investigação para sacar foto aqui que precisa da logo que toma lugar aí a Riba New Haven de Oranã depois de merdia. Para notícias de estresse, informado Jason Lowakin.